Isso aí vai grudar, não sei agora. Ai, bebê! Ai, bebê! Esse é um grude. Oi, oi! É meu pacote, não pode. Os dois. Vou indo lá. Tá, vamos. Bom, hoje nós viemos aqui na casa do seu Mauro. Pra saber como ele tá. Ô, de casa! Olha quanto milho, quanta abóbora. Ele falou pra eu não roubar nada. Eu falei, eu tenho abóbora em casa. Que linda essa aqui, amor. É, bonita. Ai, ela verde assim deve estar uma delícia, hein? Deve estar. Vamos pedir essa aí pra ele. Mas já tá meio madura. Essa aqui? Essa aqui tá mais, essa aqui é qual, tá mais verde. Essa é qual? Ah, não sei que abóbora é essa. Não conheço a raça. Eu acho que ele não chegou ainda. Então vamos ficar aqui conversando com os cachorrinhos. Esqueci o nome dele, se é Trovão, se é Thor. Não sei como ele chama. Vem meter papo, titia. Peraí, deixa a titia sentar. Vamos conversar. Peraí. Esse aí é um grude, viu? Deixa eu só tirar isso aqui, senão vocês vão... Bom, vamos esperar ele. Vamos conversar. Ai, que coisa mais linda. Vem aqui você também. Pronto. Vem, gente. Cadê o papai de vocês? Cadê o papai? Já deve ficar aqui fora, né? Acho que vai. Ah, seu Mauro! Faz hora que eu tô esperando você aqui, rapaz. É mesmo? Tá de olho nas abóboras, hein? Oh. Ah, já tinha até escolhido uma. Boa tarde, tudo bom? Boa tarde. Boa tarde. As crianças estão se escondendo tudo lá no... Você quer aparecer? Tá filmando lá, Jorge? Tá filmando, né? Mas esse cara fez isso mesmo? Tem problema. Boa tarde. Tem Photoshop aqui. Boa tarde. Bom, Zé. Tudo bom? Graças a Deus, você. Tudo bem, graças a Deus também. Não, mas se eu soubesse que você estava aqui, eu tinha demorado um pouco, velho. Pra quê? Nossa, não, nós quase que ia embora. É, não, eu tô brincando. Você não tá gravando nada, não. Tô gravando tudo. Não pode perder. Bonzinho, bonzinho. Senta. E a roça, eu te mostro, olha ela pra você ver. A roça? Ué, eu olhei pra lá, só tem mato, não tem? Não, mas eu mexi na microbiologia do solo. Ah, mas aí eu não fui ver, né? Aí eu vi de longe só. Ou seja, você colheu o que tinha que colher? Não vou oferecer pra vocês que é de ontem. Não, nem precisa, eu não tomo café. Né? Abretinho! Ele não pode entrar, né? Ele pega as coisas dela, tudo pra fora. Tem outro banheiro ali dentro. Ah, pode deixar, se eu precisar, eu vou. Tem banheiro aqui fora? Aqui dentro, lá no nosso suíte, lá tem um banheiro. Ah, tá. É o feminino e o masculino. Ah, tem o feminino? Tem. O feminino é limpo. É. A mulher fala que é, né? Porque as mãos falam que tá sujo, que é as que usa. É. Deixa eu pensar, né? Pra chover não sair aqui de dentro. Ah, eu tô vendo ó, o que você tá falando, é ali onde tem o cavalo, né? Ah, tá bonito, porque tá com as mamonas, né? A prioridade é fazer mamona e a vegetação crescer, né? Vai fazer matéria orgânica, botar. Isso. Eu já botei aí pra você sentar, porque eu achei que você ia sentar melhor aí. Você vai sentar onde? Eu vou sentar aqui, nessa tudo cadeira bem. Aqui. Bom garoto. Ai. Muito bem. Seu Mauro. Bom, pra quem não conhece o Mauro, nós fizemos um vídeo com você, foi o quê? Uns 3 anos atrás? Aquele primeiro? Não, o primeiro foi março de 2021, né? Faz um ano agora. O quê? O primeiro faz um ano? Um ano? Dia 24 de abril. Ah. A data certa. Vai fazer um ano ainda? Vai. Bom, então
Vai fazer um ano que nós fizemos um vídeo para contar a história do Mauro. Daí teve uma pessoa do outro lado do mundo que descobriu o Mauro através do vídeo. Vocês se encantaram, se conheceram. E agora nós viemos aqui pro Mauro contar um pouquinho como é que foi essa história e como é que tá hoje aqui, né? Eu vou deixar você falar, Mauro, pra você perguntar. Como é que foi? Então eu vou perguntar pra você. O Adriana tá aqui comigo também. Você quiser fazer pergunta, você interrompe, viu, amor? Tá bom. Tá bom? Nós trouxemos uma mulher aqui pra dar um outro lado da situação. Uma mulher aqui? Não, é, porque senão ia ficar só eu conversando com ele, aí podia ser meio partidário, né? Então você pode fazer pergunta. Ah, tá, visão feminina você tá falando? Isso é, por favor. Tá bom. Dê o lado feminino da questão também. Agora eu tô lascado, eu tenho que tomar cuidado aqui. Será? Ai, meu Deus. Não. O Mauro, sabe por quê? Porque é o seguinte, o povo viu, assistiu os vídeos, né? E tá todo mundo querendo saber como é que você tá. Mas assim, vamos contar primeiro como é que foi a coisa de vocês se conhecerem. Que ideia que você formou dessa pessoa, né? E que nem eu falei pra você antes, eu acho importante as pessoas perceberem, porque muitas pessoas podem ter vivido uma história parecida com a sua. Porque a gente se encanta antes de conhecer. Na hora que conhece, a gente começa a ver algumas coisas que não bate bem com a nossa fantasia, né? É verdade. E a gente tem que lidar com isso. Justamente agora, eu tô vendo que você tá inteiro ainda, né? Graças a Deus. Eu quero saber como é que você lidou com isso. Então, rapaz, ó. Foi uma coisa extremamente diferente pra mim. Eu pensei que eu tinha vivido tudo na vida, né? Ah, a gente nunca viu. Eu pensei que tinha, jurava que tinha, né? É. De repente, cara, eu dou uma travada, porque eu nunca tive freio. O Deus meu era eu mesmo. Eu quero fazer isso, vou fazer agora. Eu ia e fazia, não importa. E de repente, da noite pro dia, eu paralisei, né? A minha mão vai fazer 4 anos que não abre mais. É, então, vamos contar, você teve um AVC, né? Isso. Na verdade, você já se safou várias vezes de acidentes graves, já, né? Já, uns 8 ou 10 já. 8 ou 10? Eu ia botar o homem com 7 vidas, mas você já teve 8, né? Já. É. E aí, então, você pensava que você podia tudo. Aí, de repente, eu fiquei na mão dos outros, né? Passei frio, passei fome, enrolado em fralda. Imagina um cara que montava em touro, fica assim, ó. Eu fiquei desesperado, sem motorista, sem nada. Aquele vídeo que você veio fazer comigo, eu tava no fundo do poço. Aquelas minhas palavras foi um pedido de socorro, sabe? E, cara, que eu não falei nada, né? É, eu ia falar que eu não percebi isso, mas né? Mas eu tava pedindo socorro, então, eu não tinha mais esperança de nada. Foi Deus que enviou eu, então. Foi, Deus mandou você, de repente, viu lá na Nova Zelândia. Se compadeceu, coitada, que ela tem um coração imenso, depois eu falo dela. Uhum. E aí começamos a conversar, sabe? E eu já não acreditava mais nada. Você já não acreditava mais nada? Não. Aí nem em Deus eu não acreditava mais, porque eu já não acreditava mesmo antes, né? Você já não acreditava antes? Eu acreditava só em mim, pô, e eu não funcionava. É. Mas você, Mauro, não fala isso, porque você fez uma romaria de trator pra Aparecida. 10 já. Então, isso não é coisa de quem não acreditava em Deus. Você estava brincando, então? Não, eu já era um cara tipo assim, arrogante, metido e ignorante, sabe? Então, mas a religião era o que pra você? Católica. Eu sei, mas e era só pra... um saco. Mas é só pros outros ver, então? Só pros outros ver. Ah, então agora entendi. Eu vivia mais ou menos assim, sabe? Você vivia pra uso lógico, externo. Mas eu puxava também. Eu, por exemplo, romaria de tratores, eu gostava muito de levar criança junto. Eu sempre amei enfiar criança no meio, do jeito que eu aprendi a ser devoto, sabe? Sim. Então eu pensava muito nisso. Mas sempre fui muito devoto, tive muita fé. E naquele dia, foi no dia 24 de abril. Você lembra a data, cara? Lembro. No dia 24 de abril lá na Nova Zelândia, ela mandou um bom dia pra mim, né? Uhum. Bom, várias pessoas devem ter entrado em contato, né? Todo dia, rapaz, era 10, 15 por dia. Até agora, né? Todo dia. Até agora, né? E naquela época, quando ela mandou um bom dia pra mim, né? Aí eu falei, mais um pra encher o saco, né? A outra trela. Aí começamos a conversar, mas parece que tem que ser aí que é o pulo do gato, né? É. Começamos a conversar, eu lembro perfeitamente, às vezes eu confiro lá no celular de novo, eu volto lá no começo, né? Não tem preguiça não. Pra ver se a conversa é o que você tava lembrando mesmo. É, você vai investigando, né? É. Põe ela lá do outro lado do mundo e eu aqui, desse jeito. Aí começamos a conversar, ela pegou
perguntou se tá tudo bem, eu falei, eu tô tentando ficar, né? Ela falou, amor, não diga você fazia e vai fazer ainda muito mais, nem que eu tenha que ir aí pra te ajudar. E aí começamos a conversar, sabe? E ela começou a falar umas coisas, começou a animar eu. Aí isso que vem a ilusão, né? A boa ilusão e a péssima ilusão. Mas então, ela pegou em algum ponto, pegou, né? Bem onde eu precisava. Bem onde você precisava. É. O que você precisava, o quê? Um suporte, um estímulo de uma pessoa, uma mulher, talvez? É. Pra te dar força. Será que era isso? Principalmente mulher, eu que fui o cara que demorei tudo que tinha direito na vida, né? Ah. E aí eu que tinha que ser do meu jeito. Nada de obedecer nunca. Não. Aí ela começou, tudo que ela falava, ela queria ganhar de mim, competindo comigo, sabe? Falei, ah, fiado na mãe. E eu fui gostando, rapaz. Eu fui brincando, dava risada pra caramba. É. Era uma brincadeira, então, no começo. Era uma brincadeira. Mas depois, de repente, numa brincadeira, ela mandava um áudio, que era tudo que eu precisava ouvir naquele dia, né? Uhum. Ou de repente, eu falava de uma brincadeira com ela, ela tava meio pra baixo, que problema todo mundo tem, né? Então ela virou uma gangorra. Ela levantava aqui, eu levantava lá, sem saber. Sim. E aí foi embora. Foi muito gostoso. E até que ela acabou vindo pra cá mesmo. Isso aí demorou alguns meses, uns 6 meses mais ou menos, não, né? Não, mais. Mais? Abril, ela veio em... Outubro? Acho que aqui. Maio, junho, julho, agosto, setembro? Uns 6 meses, outubro, né? E o coração já tava batendo forte, né? Aí eu falei, eu ficava assim, né? Eu sentava, porque eu ficava pensando, que lado que é a Nova Zelândia? Eu ficava pensando... Ah, que lado que é a Nova Zelândia? Pra meu pensamento chegar mais rápido lá. Rapaz, depois você fica naquela ilusão, falando, meu Deus... Quase 60 anos, será que eu vou apaixonar de novo, né? Eu comecei a pensar isso, falei, se for que vá. Já fiz tudo na vida, mal uma vez, agora que vá também. Comecei a tirar aquele medo, aquela bobeira, sabe? Aí eu tô sonhando demais. Medo de não dar certo. É, a gente tem que pagar pra ver, né? Eu também acho. Eu prefiro azar de não ter vencido do que vergonha de não ter lutado. Com certeza. Né? Chegando bem? Não, é na necessidade. Aí eu naquela empolgação que aqui, isso aqui, eu plantei tudo um ano sozinho, sabe? De ponta a ponta, só eu e Deus mesmo. Essa varjona aqui, tudo. Né? Lá em cima eu plantei mais 40 alqueires. O que lá em cima? 40 alqueires, mano? 40 alqueires, eu tirei vários caminhões de milho e abóbora lá, só milho eu. Milho e abóbora. É. Você plantava sozinho? Sozinho. Tá, mas pra limpar você precisava chamar gente, né? Aí eu saí, eu tinha o carro, o trator, eu saí ganhando um dia antes, sabe? Aí quando eu ia capinar, eu já pegava o pessoal, eu já tinha ganhado já. Daí levava todo mundo lá. Só que daí eu fiquei com tanta vontade de voltar a ser eu de novo. Aí eu comecei a empolgar no que eu plantava lá, quando eu colhia. É. Mas eu deitava ali, cara, eu tava varando até dia e noite sem parar, trabalhando, sabe? E ela com umas ideias, rapaz, brilhante. Peraí, ela já chegou então, ela já veio nesse momento que você tá contando? Não, tava lá ainda. Ah, tava lá ainda, tava. Então era um sonho ainda, né? Era um sonho. E ela falava o que ela sonhava, o que eu fazia, que também encaixava tudo. Falei, nossa. Aí surgiu aquela ideia, ela falou de montar até um empório, um restaurante, alguma coisa. Eu falei, pode vir com tudo pronto. A casa está aqui, a terra está aqui, eu chego aqui, eu planto, mas que jeito, pô, eu não estou trabalhando. E eu com um monte de documento de terra para resolver aqui. Ela falou, ah, então eu vou, Marco. Ó, se você achar que não tá muito cedo, eu espero. Eu trabalho mais um tempo, porque eu falei, eu não vou perder essa mulher não. Mas não, pode vir que eu garanto, que merda de homem que eu sou, pô. É. Ela falou, vou mesmo. Aí veio, rapaz. Nossa. Aí nós fizemos um vídeo com ela, foi. Quem quiser assistir o vídeo, nós vamos botar o link aí. Eu sei que ela deu um trato na casa então, e na pessoa. Do cachorro. No cachorro, tudo. Tudo. É. Então, coitada, ela chegou aqui, tava tudo lascado, né? O cachorro, o solto aqui pela varanda, e eu tava, nossa. Tava bem mais bagunçado do que tá hoje. Não, eu lembro. Você lembra, né? Lembra. Que a Adriana chegou aqui e ela falou assim, não, mas até que tá ajeitado aqui. Eu falei, mas tava pior antes. Ixi. E Adriana, você não viu quando ela... Ela não viu. Ó, quando ele entrou, chegou na porta, que ela olhou aqui, eu parece que vi um filme na cara da coitada. E não na cara dela, ou foi da mim, né? Porque eu não esperava, eu vi que ela era muito mais bonita que eu imaginava. Aham. Falei, nossa, agora lascou. Eu não sabia se eu mandava ela trabalhar, eu mandava ela embora, cara.
Que isso, Mauro? O cachorro tinha largado o osso no meio da varanda aqui, tinha chovido, né, tinha d'água. Você nem se preocupou em chamar alguém pra deixar tudo arrumadinho, não achei pra empregado. Receber ela. Você não achou, Mauro? Não achei. Mauro, eu falei pra você conversar comigo, você não me chamou, porque eu arrumava a gente pra vir arrumar aqui. Pior que eu não achei, naquele dia não achei. Mas não precisava ser naquele dia, se você arrumasse uma semana antes, já pelo menos eu ficava melhor, né? Bonitinho, né? É. Ei, Mauro. Aí ela chegou, pra eu com vergonha, desgraçada, mostrar a casa pra ela, né? Falei, nossa senhora. E tinha que mostrar, né? Que pouco que chegou as coisas. E ela veio sozinha, não? Veio sozinha. O táxi trouxe ela aqui sozinha. Trouxe sozinha. Legal, isso já mostra uma confiança bacana, né? Isso. Disse que eu tinha o chapéu pra ela. Ela meteu com duas malas, pra precisar de duas pessoas pra tirar do carro. É, o taxista teve que ajudar, então. Aí ela pegou e falou, bom, vamos organizar, né? Já que não tem ninguém, vai nós mesmo. Por onde ela, que ela começou, ela Mauro? Ela começou aqui na varanda e começou a fazer um muro de bloco aqui, rapaz. O cachorro não entrar, porque tava cheio de bosta. Você viu, tava fechado, você viu, né? É. Ela pensou em tudo, a coitada, falou, mal, eu vou fazer isso aqui só pra ele aprender a ficar lá fora. E você não consegue passar, mas vou ajeitar aqui pra você entrar e sair, porque não pode ficar aqui dentro, né? Ela ajeitou tudo, né? Deu muito trabalho, uns 3 dias, final de semana, faxina, eu vigiando o cachorro e ajudando o que eu podia, né? Ah, foi difícil o primeiro dia, mas foi bom demais, né? Tanto pra mim como pra ela. Aventurou andar a cavalo, que é o que a gente sonhava, né? Uhum. Eu já tava montando. Mas eu não consegui nem arriar pra ela, eu digo, foi arriar, ela caiu. Você viu já? Tem até a cena, né? Tem. É. Mas ela não desanima não, cara. Foi bom. Mas o que aconteceu? Por que que não deu certo? Por que que ela... Ou deu certo e... Não, eu dei uma parada em cima. Você deu uma parada que a emoção pegou, não foi? É, é que começou a faltar ar. Foi o assunto. Bom. Ela é chata pra caramba, porque eu, como homem, eu queria mostrar para o meu companheiro, para ela, de ajudar a jogar água, alguma coisa, eu não conseguia fazer. Sim. Saiu... Mas ela sabia disso. É. Mas eu tava com dó, né? E eu não queria perder pó para ela também. E o meu orgulho, tá onde? Que orgulho. Comecei a ficar com orgulho ferido, filha da mãe, agora tá dominando tudo, né? Mas, ô Mauro, você conseguia se observar na situação? Porque hoje você tá falando onde que fica meu orgulho e tal, né? É. Você consegue se ver lá, né? Exato. Mas e na hora, como que era? O que, que você sentia assim? Na hora eu me sentia um nada, sabe? Mas você vê como eu já tinha mudado minha autoestima, ao mesmo tempo que eu me sentia lá embaixo, eu já falava, pô, não é à toa que eu tô vivendo isso aqui, né? Ah. Eu tô vivendo porque eu tenho. Sei. Eu sou digno. Onde vai dar isso eu não sei, eu sei que tá bom, né? Entendi. Tá bom até demais, mas onde vai dar eu não sei, mas eu sou digno de viver isso. Mas Mauro, essa autoestima você já tinha lá atrás. Só que você tinha em excesso, talvez, né? Tá bem. Bom, em decorrente de nossos planos, agora vou sua pergunta. A gente já, ela já tinha ideia de montar um empório, um restaurante, com a irmã dela cozinheira em São Paulo, né? Só que para isso eu teria que arrumar a documentação, tudo, e tinha umas contas para acertar, algumas coisas modificadas. E minhas coisas estavam tudo com a minha irmã, até meus documentos, rapaz. Um dia eu saí com ela. Vamos para São José arrumar um negócio, eu chego lá, eu não pude fazer a ficha, porque eu estava como indigente, eu não tinha CPF. Olha que vergonha que eu fiquei perto dela. O CPF na carteira de motorista, não estava comigo. Aí eu fiquei doido atrás da minha irmã, eu falei, pelo amor de Deus, manda um documento para mim, pô. Eu tô conquistando a moça que não tem nem CPF. Eu preciso existir, né? É, aí coitada, ela ficou para baixo, com razão, né? Um pena de mim, né? Pô, Marco, você chega num lugar, você não pode se identificar. Ela ficou com dó de mim, falou, ó, tem que arrumar isso, cara, pra melhorar a vida, né? Que é o mínimo que todo mundo tem. E por aí foi. Bom, aí vou acertar financeiro. Meu pai ficou internado lá em Andeário, tá até agora, já faz uns desde julho. Mas tá ótimo, graças a Deus. Esse negócio de pandemia, eu não tinha acesso a nada. Não consegui liberar os documentos, não entrou a verba que eu esperava. Nós ficamos meio parados, quer dizer, ela ficou apavorada e eu também, por quê? Mas os seus documentos pessoais você já conseguiu de volta? Já está tudo, tá tudo com você. Já.
Peguei... Mas tinha outros documentos que precisavam sair isso. Com relação às suas terras, às Exatamente. Suas coisas, e isso não saiu. Ainda não. Daqui eu já tenho a planta, daqui tudo, já estou esperando a escritura sair do cartório, você sabe? Então as coisas já andou. Então é a documentação que não saía que impediu talvez de ter concretizado alguma Evoluir coisa naquele alguma momento. Coisa. É. Ah, tá tão difícil que eu nem conto em banco, ainda não tem. Nem conta em banco? Não. A aposentadoria, eu recebo o benefício de um salário mínimo, né? Aí que bateu, por exemplo, eu e ela aqui, mas um monte de cachorro e galinha, viver um salário mínimo é impossível, não tem como, porque eu não trabalho. Eu não dirijo, eu tenho que pagar motorista, né? E ela apavorar, porque ela nunca dependeu de ninguém, vai depender de um coitado igual eu. Mas a aposentadoria você consegue receber? Eu recebo. Mesmo você não ter conta em banco? Aham. Minha irmã recebe, ela também manda dinheiro pra mim. Ah, tá. Aí, bom, não acontecia nada. Ela com um monte de documento para arrumar também em São Paulo, em Tapetininga. Como estava ficando apertado, aquilo não evoluía, né? Porque estava tudo travado, é pandemia, documento. Dinheiro até tem um pouco. Mas era o básico para começar a tocar tudo, né? Ele falava, vamos trabalhar, vamos embora, né? Porque tem mesmo esquema. E daí, ela falou, amor, eu acho que eu vou para casa do meu irmão. Minha irmã dela estava passando mal lá em Tapetininga. Eu vou lá cuidar dela um pouco. Eu tenho umas coisas para resolver também. Aqui em São Francisco não resolve nada. Mas eu creio que ela não desista da ideia, não. A bichinha é tentada igual eu mesmo, sabe? Ah, então ela está para lá e você para cá. É. Agora ela está em São Paulo, na casa da irmã dela. Então você tem fé que ainda vai dar certo? Hein? Eu acho que ainda vai. Ah, legal. É, igual ela sempre fala, eu gosto dela porque ela é bem objetiva, sabe? Ela fala, Mauro, eu tô aqui pra somar. E eu tenho minha vida também, né? Quer dizer, tem os compromissos. Pô, ela tem que se virar com a vida então dela. Ela tá resolvendo lá enquanto aqui não anda. Isso. Tá. E até é bom, eu até gosto disso. Por quê? Não, porque assim, porque do jeito que nós dois estávamos aqui, ela não rendia nada e nem eu também, né? E daí ela ficava a maioria do tempo sem internet também. Você ficava incomodado também. E eu ficava incomodado. Eu queria que a internet voltasse com aquele jeito. É. Mas tá ótimo. Eu tô feliz. Que bom. Tô otimista. Legal. Ô Mauro, enquanto isso, eu não sei se você já tinha mexido nessa vara, você tinha plantado milho, feijão e abóbora, é isso? Isso. É isso, né? É isso que tá na varanda aqui. É. Então... Plantei um pouquinho, mesmo não podendo trabalhar. É, deu para colher isso daí, porque os cavalos e os bois do vizinho entrou lá, mas estragou bastante, né? É. O javali ficou à vontade, uma porca com 3 leitão aí. Tatu, rapaz, me fizeram um regaço. Nossa, então você compartilhou com a bicharada. Com todo mundo. É, compartilhou com a natureza. Você é muito generoso, mano. Ó, apareceu uma cobra do meio da roça que comeu a... Os ovos da galinha? Não, comeu os pintinhos tudo aqui. Ai, que jação! Dentro do galinheiro. Dentro do galinheiro? É, eu saí ali, ela tava com pintinho na bola. Tudo angolinha. Tudo angolinha? Tudo angolinha. Uma belezinha, certo? Uma cobra grande? Grande. Nossa, eu queria filmar isso aí. Que cobra que era essa? Jaracuçu, aqui tem Nossa muito. Nossa senhora. Tem bastante aqui. Tem. Essa várzea, né? É. Então, essa roça que você fez aí, você pagou alguém para mexer no trator? Porque você não tá podendo, né? Não, tudo pago. Tudo pago. O mais difícil é você ficar olhando o cara manobrar um trator, você não poder nem subir nele. Esse é o pior de tudo. É. Por quê? Porque você queria estar no lugar dele? Eu queria estar pilotando. Ah, não é porque ele não tá fazendo certo, não. Né? Não. Ô, Mauro, deixa eu te perguntar uma coisa. Você já fez fisioterapia? Já. Bastante? Eu fiz até o final do ano passado. E por que que parou? Ah, por causa da pandemia, a fisioterapia não atendeu mais, mas eu continuo fazendo em casa, né? Mas tá melhorando sua mão? Ah, ou não? Tá bastante. Teve pior. Porque eu acredito que você melhora muito essa mão com fisioterapia, viu? Com um bom fisioterapeuta te tratando e você fazendo exercício em casa. Ele tava na cadeira de roda antes, né? Sim, eu acho que ele melhora muito, muito, muito. É, cada dia que eu venho aqui eu sinto que você tá mais presente, mais que nem reparo que você... Só que na hora que você levanta esse braço esquerdo aí, que eu vejo que ele é meio bobão, né? Daqui uns dias vai estar com inveja de mim lá, Mauro. Cadê aquele velho torto, né, mano? Aí chega você metido e arrogante mesmo. Só que não vou ser ignorante mais. Não. Que você... Isso, boa, boa. O que você aprendeu isso? Eu aprendi que metido e arrogante eu não posso deixar de ser, não.
Mas ignorante não posso ser mais de jeito nenhum, sabe? Ah, metido e arrogante tudo bem. É, tem que ignorante ser. Que não. É. Mas o que que é? Qual que diferencia isso? O ignorante é o quê? Quem passa por cima dos outros? Exatamente. Ah, se acha o dono do mundo, sabe? Uhum. Não respeita ninguém. Mas o arrogante também não acha isso? É. Não acha a mesma coisa? Não, o arrogante ele já tem um pouquinho mais assim, de humildade. Ele busca lá no fundo dele. Mas ser arrogante, como que ele tem humildade? Como diz o bico, tem nada. Ah, gostou. Mas veja bem, eu sou o cara arrogante. Agora sim, antes se você falasse uma besteira pra mim, por mais que eu não concordasse, eu baixava a cabeça pra você, assim. Só pra... Eu não era metido, eu era um covarde. Ah, hoje, tá. Se você fala, eu não concordo, eu debato. Entendi. Ah, antes eu não sabia debater, eu queria levantar sempre pra porrada já. Mas isso é autoestima, que te dá segurança. É. Ah, eu acredito nisso, então eu vou conversar, eu vou falar a minha ideia. Isso é bom, isso é muito bom, a sua autoestima tá melhor. Então por isso que eu tiro o ignorante. Eu entendi, deixa eu ver se eu entendi. Você baixava a cabeça, mas daí você ia aguardando. Aí chegava uma hora, você explodia. Explodia. E esse que é o ignorante. Esse é o ignorante. Ah, agora entendi. Entendeu? Tá. Tava querendo entender como que um era diferente do outro. É diferente. Legal. O que mais você aprendeu, Mauro? Rapaz, eu aprendi que o homem não vale nada, hein? Sem Deus não vale nada. Eu aprendi que eu era tudo, até o dia que Deus falou, peraí, quem manda aqui sou eu, né? Fez aqui. Aí eu parei. Ia do jeitinho dele. A hora que ele quer. Não é a hora que eu quero. Né? E aí, você se reconciliou com a religião, com Deus? Oh, demais, cara. Eu converso com ele cedo, à tarde, mas tem hora que eu até conto piada com ele, né? Ah, é? É, gosta. Que ótimo. É. Ele gosta da risada. Ele ri pra caramba. Às vezes eu saio da janela, vejo uma estrela, uma lua, alguma coisa, e falo, tá lá Deus lá, querendo mostrar a cara pra mim já. Daqui a pouco eu já começo a pedir as coisas pra ele. Mas você agradece primeiro. Aí, opa, agradeço e fala pra minha mãe, eu volto de novo. Eu volto aqui. É, não vou perder conexão não. Eu já saí dessa aí um monte de vezes. É, que legal. Mas e você reza, aquela reza católica, não? Reza também. Rezo. Vai na missa ou não? Boa. Reza terço, não? Reza. O meu rosário é os dedos. Faço fisioterapia e vou... Vai fazendo fisioterapia. Aí. Certíssimo. E mexe bastante. Não tem umas bolinhas que você tem que apertar assim? Você tem aí? Tem. E quantas vezes por dia você tem que fazer? Na verdade, se eu estiver em casa, eu faço o dia todo. Ai, que maravilha. Eu tenho um lugar que eu deito e gosto de deitar para ver o sol virar no morro ali. Ah. Aí eu vou abrindo, faço um arco com os dois braços. Eu chego com o chilá com as mãos travadas, assim, cara. É meio gostoso. De vez em quando eu abro a porta, o pretinho vai lá e fica do meu lado, assim, com as ruins, né? É. Ô, Mauro, com tudo isso que te aconteceu, com essa dificuldade física que você ainda tem nesse momento, você se considera uma pessoa melhor hoje? Ó, 100% melhor. Olha que maravilha. Eu tenho orgulho de falar isso. Então, lição foi dada, lição foi aprendida, né? Eu tenho orgulho de dizer, ó, sou muito grato a Deus por tudo. Não é fácil viver o que vivi, que estou vivendo ainda. Não, não é fácil. Não é tão fácil. Tem hora que falta arca. Desespero, né? E principalmente que você pensa também apaixonado e fala, putz, não é possível negócio disso. Aí você não gosta de estar apaixonado, então? Não, é que você quer retribuir a altura, né? Ah, entendi. Mas eu vou aprofundar um pouco mais no assunto. Eu nunca conversei toda a minha vida com uma pessoa do sexo oposto. Isso assim, é de uma maneira tão disponível, assim, e solta, e aberta, sossegada. Que legal, acho que isso é super importante, cara. E a gente se gostar do jeito, eu não sei, da parte dela tem certeza que é também, é sempre cuidar mais, né? Um cuidar do outro. É um cuidar do outro. A gente tem uma responsabilidade sobre o outro, né? E uma preocupação, e a gente sente isso. E gostou que é uma disputa que ela quer fazer melhor pra mim, eu quero fazer melhor pra ela, uhum. Só que na verdade eu não tava conseguindo fazer. Mas você que pensa que não, é. Porque às vezes você quer fazer um monte de coisa e não é necessário, porque o que você é, o jeito que você trata ela, o seu jeito de ser, pode ser tudo que ela precisa. Exatamente. Então não fique perturbando sua cabeça, eu queria fazer mais, eu queria estar andando a cavalo, eu queria sair dirigindo trator para levar ela para tal lugar. Às vezes, o jeito que você é, o olhar que você tem para ela, a atenção, a fala carinhosa, isso é
tudo, talvez, que ela precise. É verdade. E talvez seja isso tudo que qualquer mulher precisa. É. Porque trabalhar, fazer, parar, a mulher pode fazer. Pode. A gente pode se... Agora, o carinho, o olhar carinhoso, a fala amorosa, é isso que a gente precisa. Atenção. É isso que o homem precisa também. Essa amizade. Foi aonde que me pegou, né? Quando eu falar que eu não podia fazer, ela falava assim, não vai fazer mais. Aí eu acreditava, eu vou mesmo, né? Aí eu já limava. Então isso que me levantou muito. Eu cheguei a falar pra ela, você salvou minha vida. Sem saber, salvou. Eu já tinha tido problema antes. Eu não falei pra você, né? Nas 8 vidas. Pois é, isso que eu ia te falar. Deus te deu 8 oportunidades antes. Isso. Você não aproveitou. Teve que derrubar essa com uma cacetada maior pra você entender, né? É. Eu chego agora fechando os 60 anos, fui quinta-feira, tô com 60. Oh, parabéns! 60 anos e 5 dias hoje. Eu poderia ter Nós trazido um bolo pra você. Nós somos tudo terceira idade aqui. Tem um bolo que você trouxe da Carminha. Não, Nós somos tudo terceira idade aqui, então. Eu também tenho 60, o Chico tem 60 e poucos. Eu tô fazendo 65 já. Até era assim, povo, falar a idade agora. Você não parece não, Adriana. Mas eu sempre falei minha idade. Eu adoro ter 60. Olha. Posso estacionar em vaga de idoso? Adoro. É, eu pego fila mais curta no supermercado. Olha. Gente, eu tô achando ótimo ficar mais velho, porque a gente sabe, tem mais sabedoria pra aproveitar as coisas. Então a gente faz melhores escolhas, né? A gente tem mais serenidade também, não tem tanta pressa, né? Então eu vou fazer o resumo aqui da minha vida, mais ou menos. Eu levei tanta pancada que eu separei meus 60 anos em 4 partes, né? Foi igual delas que eu levei mais pancada. Até os 15, cara, eu levei cada um, nossa senhora. Mas o quê? De pai e mãe? De quê que você levou pra casa? Ah, vaca, pra que pegar. Vaca com os bichos? É. Boi de carro passou por cima de mim. Brigava muito na escola, rapaz. Ah, é? Apanhei demais. Eu era arrogante e ignorante também. Mas você apanhava dos colegas? Dos colegas. Não é de professor, não, né? Não, dos colegas. Mas por quê? Você chamava briga pra você? Eu chamava também. A professora, eu quebrei o braço dela uma vez. Da professora. O quê, Mauro? Ela foi separar a briga. Não, derrubei ela do cavalo. Eu levava ela a cavalo pra escola e ela tava me sacaneando, sabe? Eu montei na garupa, fechei o pé na virilha do cavalo, eu sabia que o cavalo ia pular. Aí o cavalo derrubou nós dois, eu fingi que tinha quebrado a perna, não tinha nada. E ela quebrou a carvira. Ai, tadinho. Mas escuta, você levava ela a cavalo pra escola? Todo dia? São Francisco, dia? Na escola, lá na roça. Mas por 3 quilômetros, todo dia. Que sacanagem que ela tava fazendo com você? Ah, ela, se eu errasse alguma coisa na escola, alguma coisinha, ela botava a culpa em mim. Ela chegou a fazer o joelho aí, 5 grãos de milho. Eu levei milho pra ela. Ah, sim, entendi. É, sabe o que é? Eu sei como é. Eu paguei pecado de outros. Horrível. Não aí, justifica, né? É, eu já era ruim. É, já era ruim, você aproveitou ali, né? Bom, esse foi o resumo até os primeiros 15. Aí já era 15 anos, já era carreiro, tropeiro, já... Arruaceiro. Independente, você já independente. Cuidava de você. Não obedeci meu pai, não obedeci minha mãe, não obedeci ninguém. É? A polícia nunca te pegou? Não. Não. Não, coitado, não botava a mão no meu jeito. Né? A polícia não tinha coragem de mexer com você, não. Não tinha, não. Bom, aí vai dos quilos, dos 30. Nossa senhora. Rapaz, até os 22, mais ou menos, eu fui num regaço mesmo, sabe? Feito um doido. A partir dos 22 eu comecei a arroaçar, a namorar. É 3, 4 namoradas aqui em Minas, tinha duas, Franzi tinha duas, São José tinha mais duas. Onde tinha você ia? É. Era de par já. Isso. Mas não gostava de ninguém, né? Porque não, era só um fazer monte, número. Não tem nenhuma. Fazer número. Era pra fazer pra número. Pra entrar na conta. Aí quando foi, acho que dos 15, os 27 eu me casei. E eu tava com duas, não terminei com a outra até hoje. Eu me casei, né? Aí com 32 eu vi o primeiro filho meu. Bem tarde até, né? É. Deus. Mas eu tava tão fora de mim, que quando veio o primeiro filho, eu lembro que eu com ele no colo, às vezes, muito pouco. Aí que veio a pior parte da minha história, o casamento já não era aquilo que eu sonhava mais, eu emendei na bebida, já não bebia. Comecei a beber, cara. Ah, você não bebia antes? Não, nada. Eu fiquei mais ou menos uns 15 anos dando trabalho pro meu pai, pra minha mãe, até que eu separei, né? Voltei a morar com meu pai e minha mãe de novo lá em Andeara. Coitada da minha mãe, carregava naquele carrinho de mão, sempre dei estrada pra levar pra casa. Isso eu lembro perfeitamente. Eu fiquei 15 anos, morre, não morre.
na cachaça. Mas você trabalhava, fazia alguma coisa, não? Na hora que estava ação? Eu trabalhava um pouco. Trabalhava. Trabalhava. Mas você bebia no final de semana? Todo dia. Todo dia? Como todo você dia. Dava conta de trabalhar, mano? Difícil. Olha, se eu não bebesse, eu não dava partida num trator de tanto que eu tremia. Eu tinha você ficou viciado rapidinho. Alcoólatra mesmo. Rapidinho. Alcoólatra, isso. Meu Deus, olha como a gente tem um gatilho, né? Você tomou uma, você vai nada, embora, né? Aí acaba tudo. Meu Deus, mano. 15 anos bebendo. 15 anos bebendo. E como parou? Parei em 2000 que eu fui pro... Foi aquele acidente? Não. Não. Em 2000 eu tava aqui já, já... Foi em novembro, né? Outubro. Em outubro de 2000, eu acordei com muita dor aqui. Eu morava só, vim sozinho pra cá, sabe? Lá em Andera, mas bebendo pinga demais. Aí me levaram aqui na UPA, eu fui pro pronto-socorro, eu tava com pancreatite aguda. De tanto beber? De tanto beber. Fiquei 19 dias no UTI, né? Tive 3 infartos. Aí, por causa da abstinência, meu corpo não recebia medicamento mais. Aí chamaram meus irmãos, pediram para chamar meu pai e minha mãe lá em Andera, que era para vir para ver se desligar os aparelhos, porque não tinha o que fazer mais, né? Se eles autorizassem a desligar, ia desligar. E não enterrar eu, né? Porque ia morrer. Isso foi em 2000. Meu pai, minha mãe e meu irmão vieram de lá. E minha mãe falava, não, Mauro, não vai morrer, não. Se for preciso desligar o aparelho, desliga, mas morrer não vai. Ele vai enterrar eu. Não é eu que vou enterrar eu. Minha mãe chegou na segunda-feira no pronto-socorro, na quinta-feira eu vim para São Francisco com ela. Desligar o aparelho, eu vim para casa. Caramba! Mas eu vim grudado no braço dela, não parava em pé de tão fraco que eu tava. Aí em 2000 eu comecei a vir de novo. Quer dizer, você não morreu então? Não. E a partir disso não bebia mais, não. Acabou. Não, acabou. Ô Mauro, não teve uma coisa que você fez a promessa pra Nossa Senhora? Eu lembro que você falou uma história assim. Foi aí, outra situação. É, uma outra situação. Eu nasci uns tumores. É quis pelo dado que chama, sabe? Na espinha, no seu sino de espinho meu, e foi crescendo, sabe? Cabelo. Quando eu tinha 19 anos que eu montava em torta mesmo. Mas você tá muito bunda. Ah. Quando eu tinha 19 anos, fez uns drenos, mas eu fiz no sindicato rural, drenaram mais ou menos. Aquilo foi dando problema. De repente eu peguei um médico particular, um japonês, e falou, ó. Eu estava casando, sabe? Chamou minha mulher e falou, vou fazer um estrago nele. Ele tinha que tirar tudo que é raiz desse aqui, eu ia mexer até no intestino dele. Cara, mas o médico fez um buraco mesmo, na bunda, nas costas inteiras, assim, ó. Pra tirar aqueles cabelos que estavam vivos, sabe? E não tinha como dar ponta, costurar, porque tirou toda a carne, né? Agora só com o tempo pra recompor agora. Ficou tudo aberto? Ficou. Eu fiquei 6 meses deitado de bruxo. Se buzinasse um carro lá na ponte, eu gritava de dor aqui. Parece que dava doendo dentro da espinha, assim, sabe? Aí, não sentava de jeito nenhum. Eu morava na outra casa. Eu tinha um cavalo que chamava Moleque. Um cavalinho bem mansinho, sabe? Eu olhava no cavalo assim, ninguém via, mas eu tava chorando por dentro, sabe? De vontade de montar nele, mas... Jamais numa cadeira, você não podia sentar, porque só tava o osso da bunda aqui, né? Aí um dia eu falei, bom, eu fiz tanta coisa errada, né? Não custa eu sentar assim nesse cavalo devagarinho, ninguém precisa ver. Botei o cavalinho no murinho lá, botei uma manta, devagarinho, peguei e pisei no muro, não pulei em cima. Porque a perna era forte, né? Fui sentando devagarinho, consegui sentar assim no cavalo, e gostoso, montei. Fiz ele andar um pouquinho, sabe? Voltei lá de cima. Aí... Eu peguei, falei, bom, partiu uma romaria para Aparecida a cavalo, né? Falei, eu vou tentar andar mais uma vez, se eu conseguir, eu prometo que eu vou até Aparecida a cavalo. Aí eu tentei, não falei nada para ninguém, tentei mais uma vez, fui atrás do rapaz que era o responsável pela romaria, falei, ó, pode colocar meu nome, eu quero pagar já, voltando nessa romaria. Ele falou, amor, você vai montar a cavalo, que jeito, vai em ambulância, vai junto? Falei, não, vou montar. Aí o cavalo montei e fui pro Aparecida. Naquele estado. É. Mas com dor, doía. Não, na verdade aquele buraco tinha fechado, sabe? Ah, fechou. Mas eles mandavam você ficar mais tempo em repouso, isso. Né? Isso.
É, porque fechou, mas era uma ferida. Você ia batendo abrir, no né? cavalo. Você foi daqui na Aparecida? Fui. Você não desmaiou de dor? Não, não, na verdade não doeu. Porque o ossinho da espinha, ele ficou meio assim, sabe? Eu não deixava relar nada nele, porque doía. Se pegasse nele, doía. Então, ele ficou numa posição para não encostar, meio para frente, isso. Assim. Bem calçado para pegar mais nada que lateral, assim, é, na sim. Meio para frente, assim, para não apertar. E a égua muito mansa, né? Deu um dia de viagem. Deu um dia de viagem. Meu Deus. Ninguém acreditava que eu ia fazer o que eu fiz. Foi um milagre que eu recebi, porque eu falei, se eu conseguir andar aqui, eu vou nesse arreio. Eu sempre fui meio ousado mesmo, né? Não dá uma mão para mim que eu quero as duas, eu quero mais. Ô Mauro, mas você passou por tanta experiência extrema, eu acho que se eu tivesse passado, eu já tinha morrido já. Você acha que sentido que tem você ter passado por essas coisas tão difíceis na sua vida e você ter sobrevivido? Você consegue hoje observar isso? Porque se Deus te poupou, alguma coisa aí você tem que fazer nessa vida, né? É, exatamente, é o que exatamente. Eu estou tentando fazer. Você está tentando achar isso aí, né? Eu, pelas avaliações que eu andei fazendo, eu acho que Deus vai levar uns 30 anos para mim. Porque para mim fazer as coisas boas que eu já aprendi, 30 anos é pouco ainda. E agora eu vou separar o joio do trigo, né? Agora você está na fase boa. Agora é a fase boa. O Mauro Mal ficou lá para trás. Ficou para trás. Não morreu, não. Ele só renovou. Só renovou. É. Legal. E uma coisa eu garanto, quem me acompanhar só vai ganhar, viu? Só vai ganhar, porque minha experiência, o que eu passei, não custa nada eu ajudar os outros, né? Então, de repente, não é, eu tô vendo todo esse, né, esse quadro, eu acho que a gente faz parte disso não, também. Não, claro. Porque agora é a hora da gente compartilhar a experiência, exatamente. Né? Até pela própria idade, né? E você, mais ainda pela essa experiência que você teve, é hora de a gente mostrar para os outros, olha, se você continuar nesse caminho, você vai sofrer mais. Tem um outro mais fácil aqui, né? Vamos mudar o rumo aí. Não custa nada para ninguém, né? Eu te interrompi, você estava na segunda fase ali, né? Você falou que os 60 anos dividi em quatro, né? É, você quer as outras fases? Vai falar alguma coisa ou não precisa? Não, até os 60 eu falei, né? Agora que eu estou conversando com Deus todo dia, eu vou acabar de completar. Tá bom. Todo dia eu estou conversando com o meu parceiro. 60 já foi, né? Hoje eu estou com 65 dias. 60 anos e 5 dias. Sabe por que com 5 dias? Eu ganhei um presente maravilhoso do dia que completei 60 anos. A galinha gritou cedo, cheguei o ovinho ali. Ganhei o ovo, eu fiquei feliz, cara. O ovo é o começo, né? É vida, né? É vida. É vida. Que e é que à noite eu chamo eles pra entrar ali, sabe? Eu fico morrendo de inverno do galo. O galo entra lá na frente, a galinha vai lá, os pintinhos tudo junto. Eu, pai, eu adoro com Deus, todo mundo. Até ali eu faço oração de agradecimento, sabe? Que legal. No dia do meu aniversário, ela começou a cantar, cheguei ali um ovinho lá. Falei, beleza, eu vou te voltar, hoje tirou 5 ovos. Aí vai chocar, então. Ah, vai. Esse galo aí, todo mundo quer comprar eles, né? É bonitão esse galo, né? É. Que raça que é isso aí? Você sabe o nome? É que eu não sei, cara. Ele é raça de um galo grande. Você pode ver que a perna dele tipo perna de gaúcho, né? É grande mesmo ele. É. Escuta, mas a cobra não veio comer os pintinhos aí? Mas não são esses, não. Eu sei, mas a cobra pode voltar aí, não pode? Ah, agora não volta mais. Não? É difícil, porque na verdade cobra anda muito, né? Sei. Ela deu sorte, e assim, é assim que sobrevive que a natureza. Deu sorte que tinha comida aí pra deu ela. Deu sorte que ela passou e achou aqui, né? E não tinha um cachorro na hora pra espantar e tal. Esse pretinho tá na beira, tentou pegar ela, pra ela, pô, aí, com o pintinho na boca, tentando pegar eles, né? Ai, meu de fora. Deus. Era bem grande, muito grande. Dava 1 metro, mais ou menos. Ô Mauro, você sabe que eu já vi cobra? Era jararaca mesmo. Um cachorro tava querendo bulir com ela e ela não picava o cachorro. Ela fica só dando uns botes assim, o cachorro não foge. É. E não aconteceu nada. Eu falei, o cachorro já morreu agora, né? E hoje eu tava andando no mato, por exemplo, eu pensei assim, se ela vê que é um bicho pequeno, ela não vai morder o bicho, não sei. E aí se é um bicho grande, ela falou assim, agora eu tô perdido, então é melhor eu morder. Você já percebeu alguma coisa assim? Que você falou que agora que o pequenininho, ela não mordeu ele, né? Não, ali não pegou porque ela já estava com o pintinho. Com o negócio na boca. E ela não soltou. Ela não soltou o pintinho, mas tentava pegar eles, né? E eu não bati um pau nela, ela saiu com o pintinho na boca e foi embora. Foi embora. Foi.
Tadinho do pintinho. Eu vou embora. Sabia os pezinhos dele fazendo assim, né? Ai, que dó. Angolinhas, né? Uau. Ai, que dó. Mas ela pegou um só, então? Pegou 7. Ah, você viu só o último, então. É. Ela vai engolindo um por um? Um por um. Eu via pegar o primeiro. Depois, cada vez que ia lá, tinha... Tinha menos. Menos. Eu vi ela pegar uma vez. Mas ela pegou tudo no mesmo dia, não? Não, em 2 dias. Em 2 dias. É isso aí, seu Mauro. Bom, é isso que nós viemos fazer aqui, amor? É. Tem mais pergunta pra ele? Meu Deus, fica à vontade. Fica à vontade. É. Eu acho que eu tenho a impressão que o Mauro gosta quando, de responder essas perguntas. Não, eu tenho assim, ô Chico, eu penso da seguinte maneira. Deixa eu dar uma pitada. Vai lá, fica à vontade. Fica à vontade. Nossa, faz parte. Eu penso o seguinte. Pô, eu já vivi tudo isso até agora. Eu só agradeço a Deus por isso. Não sei por que vivi, talvez já estava escrito em viver isso. E... Então eu acho que eu errei tanto, aprendi tanto também, então vale a pena compartilhar, né? Hoje se eu vejo um amigo meu pegando, do jeito que ele pega um copo de cerveja, eu já fico até meio arrepio, né? Dá dó. Porque eu sei pra onde dá aquilo, ó. E eu sei até como falar com a pessoa, ó, toma cuidado, né? Eu comecei assim, fiz isso, isso e isso, sabe? É difícil, porque tentaram falar comigo, eu nunca obedeci, né? Você achava que você tinha controle, que não ia te acontecer nada, né? Até que eu parei 17 anos sem beber nada. Uma vez, fiquei 17 anos sem beber nada. Eu tomei um copo de vinho para experimentar que gosto sentia, se era forte ou fraco. Não parou mais? Não. Aí eu já comprei 2 garrafões de 10 litros, levei para casa, não trabalhei mais. Fiquei 10 dias assim, até acabar o vinho. É alcoolismo mesmo. É alcoolismo. Eu sou alcoólatra, sou dependente de álcool. Isso é maravilhoso você falar isso. Esse é o primeiro passo para cura, não tem, né? Vergonha, não. E a minha mãe, que sofreu demais comigo, tadinha, ficava rezando em casa. Eu pulava a janela de madrugada para ir a pé buscar bebida. Ela sabia que eu estava fugindo, né? Bem antes dela morrer, 1 ano mais ou menos, eu sentei com ela na mesa da casa dela. Aí eu conversando com ela, eu peguei na mão dela e falei: mãe, a gente precisa conversar um pouco, né, mãe? Eu fiz a senhora sofrer tanto, lembra, mãe? A senhora chorando, rezando e eu xingando a senhora ainda. Eu quero que a senhora me perdoe, mãe. A senhora perdoa eu. Eu já pedi perdão pra Deus, eu quero conversar com a senhora sobre isso. Ela falou: Mauro, você não tem que pedir perdão nada pra mim. Nós queríamos pedir perdão pra você, você era doente, a gente não sabia. Aquilo era doença, mano, não é maldade sua. Você nunca foi um menino ruim. Então tá perdoado, você não deve nada. Você já conversou com Deus, tá resolvido. Naquele ano, em agosto, ela conversou com ela no fim do ano, em agosto ela morreu. Poxa. E eu fiquei até feliz de ter conversado com ela, sabe? Claro. E ela com tanta, tadinha, com aquela humildade, ela sacou que era uma doença que eu tinha, que nem eu sabia. Ela era humilde, mas ela tinha sabedoria. Tinha. Ô Mauro, você participou daquelas reuniões do Alcoólicos Anônimos? Eu participei. Ah. Eu cheguei aqui em São Francisco, não? É. Um dos segundo grupo do Rosendo que foi fundado, e eu fui palestrante, acho que quase 1 ano. Ah, então você já é acostumado a falar. Já. Por isso que você fala bem assim. Bem nada. Fala sim, eu acho que você fala super bem, mano. Você consegue falar da sua vivência de um jeito muito claro. Eu sou assim, sabe? A gente tem, quando a gente tá falando da gente mesmo, eu acho que você pode falar com... Como é que fala? Com segurança, que eu tô falando de mim mesmo. Sim. Eu falo com propriedade. E eu tô falando uma coisa que vivi, uma coisa que eu imaginei, não. Exatamente. Não é? O que eu sonho, eu não conto pra ninguém. É só meu. E já falo a verdade, não tem medo de sonhar, eu sonho alto mesmo, né? Sonhar baixo pra que se os meus tom todo mundo vê, enquanto eu tô sonhando ninguém vai ver. E se vê também, pelo menos, vai falar, pô, o cara é fêmea, né? E tem que fazer. Mas você contou um pouquinho do seu sonho aqui agora, né? Eu empolgo falar, pra ter hora que... É, só de falar que você sonha alto, você já tá contando também, né? É. É isso aí. Muito legal, Mauro. Bom, então está dado o recado. Seu telefone, a gente nunca deu o telefone seu, né? Não, só na época tá vendo em mandioca, né? Mas tá lá ainda o número, tá? É aquele mesmo. É aquele mesmo, né?
Você parou de vender mandioca? Não, tem ainda. Você vende ainda? Vendo. Ah, é? Vendo. Pode voltar o número de pode. Novo? Pode. Vambora. Rapaz, nós temos que trabalhar, moço. Agora que eu tô 60 anos, tem que trabalhar, bicho. Agora que tá ficando bom de novo, né? Tá bom. Vai que a parceira resolve minha maluca. Ô, amor, que jeito tá. Voltei aqui pra nós trabalhar. Minha dúvida que ela é, né? É. Aí eu vou ter que pensar, peraí, deixa eu ver se eu quero você fica, guarda. Ela vai assistir, hein, bicho? É. Ih, rapaz, toma cuidado aqui. É. Mas você tá apaixonado. É? Você tá gosta dela, dá pra ver. Demais. Né? É. Demais. Dá pra ver. Gosto. Faz muita falta. E você quer que dê certo? Oh, demais a conta. É, porque na verdade, nós, eu e ela, a gente pensa meio que num patamar quase igual, sabe? Por isso que eu falo que tem que sonhar mesmo. Sim. O sonho dela é viver no mato, assim. O meu também é. Eu não quero ser o cara mais rico do mundo. Eu quero ser um cara feliz, sadio. Aí, ó, abóbora, tem feijão novo pra gente. Tá tudo aqui, ó. O que você vai fazer com essa abóbora, esse milho? Eu vou começar tá vendendo? Eu comecei a colher ontem, ainda vou ver o que eu faço. Ah, tem mais ainda? Tem. O javali deixou, o cavalo deixou, a vaca. A abóbora ainda tem até uma caminhonete de abóbora ainda. Ah, ainda tem uma caminhonete? Bastante. Tem muita abóbora pra colher. Então, se alguém vier aqui, dá tempo de comprar. Dá. Quem que compra, seu? Porque tem abóbora verde, madura, ali tem de tudo, né? Não, é do jeito que tá ali, o freguês chega e fala, eu quero essa. Ele escolhe, né? Ele escolhe. E logo, logo já tem maduro pra fazer doce, fazer que bebe, essas coisas, né? Uhum. Bem maduro mesmo, logo vai ter. Eu gosto de curtir, a gente tem colhido lá mais verdinha. Mais verdinha. Eu gosto mais verde. É, verdinha mesmo. Nós já estamos de olho lá numa verde lá. Eu nem sei. Que abóbora que é essa que é mais redonda assim? Cê... Bem verdinha assim, mais redonda. Olha, tem vários nomes de abóbora. Né? Tem uma aí que é a casca dura e outra é molinha, sabe? A casca dura é melhor. Ela aguenta mais, demora pra apodrecer, sabe? Sim, sim. Mas pra cozinhar com casca, ela demora muito essa casca pra ficar no ponto de comer. Que a gente gosta de cozinhar com casca. Não, ela né? Quer comer verde, é. Ah, comer verde? É. Não é legal pra. Que é muito dura a casca, dura. Muito dura, é. Né? Bem dura. Mas eu corto pra ela, eu tenho braço. É. Não tem vai problema. Trabalho, é. Não, quando essas muito dura, ele corta pra mim. Até porque a gente não tem que investir em faca, hein, amor? Que a gente não tem umas facas poderosas lá, não, né? É, mas pras abóbora que tem lá em casa dá. É, qualquer coisa tem um facão. Tem. Eu dou uma falcãozada e depois eu corto os pedaços. Falando fala. Em faca, eu tô sem faca também. Eu vou precisar ganhar um jogo de faca, Adriano. Ah, você tá pedindo deixar, já? Pode deixar. Então, se enxoval, se der pra Adriana, dá pra você também. Né? É, agora de casamento. É mesmo? Cadê a noiva? É faca dessas facas de cortar mesmo ou é de faca de almoço, janta? Não, faca de cortar mesmo. De cortar. Cortar carne e tudo, né? Isso. Que é diferente, né? O tipo de jogo. Ô, amor, você falou aí, eu tenho uma faca guardada lá que eu acho que é boa, você vai gostar. Me lembra de ir lá em casa. Nossa, gente, o que tá acontecendo? Todo mundo falando de faca. O Valdomiro falou de faca comigo. Ele tá querendo uma faca também. É? Tá na época da faca, não, então. Não, falou essa semana. Então, eu vou comprar um pernil, vou assar inteiro com o eita! Filho. E eu não tenho uma faca pra furar o pernil, pra temperar, sabe? É mais fácil comprar o pernil do que comprar a faca. Tá. A gente conhece um pessoal que faz uma faca, né, mano? Pô, tem um homem que faz faca aqui na estrada, que ele é logo depois... Você não ia até entrevistar o pessoal eu ia entrevistar, faca? É. Quem sabe você vai entrevistar? Quem sabe é pra isso, faca. É pra eu entrevistar o cara da faca ali. Ah, o rapaz, acho que mora na casa da minha prima lá, né? Eu acho que é. Parente sua mesmo, é isso. Uma vez o Sérgio levou eu lá. É, é por causa do meu primo. Porque eu comprei faca dele pra dar pro meu sobrinho uma vez, ah, você lembra? Comprou? E eu encontrei com o Valdomiro nesse dia, porque eu fui verdade. Na cidade. E ele viu. É. E agora ele quer uma faca daquela. Então tá, então nós vamos visitar o rapaz da faca. Eu nem lembro direito como é que era. Será a faca. Será nosso próximo vídeo. Era uma faca pequenininha, assim, pra levar no bolso. Uma adaga, de repente. Era uma adaga. É. Era uma adaga. Mas vamos ver. Legal. Presente de casamento. Isso. De faca. Isso. Mas a gente quer vir no pernil também. Não, a gente traz a faca, tudo bem? Não, mas tem que avisar pra me comprar o pernil. Antes, tem que trazer antes. É, porque vai ter que ser na hora do tempero, isso. Né? Um dia antes. Não, dois dias antes. Dois dias você tempera? Dois dias? E de preferência, caraca. No dia de assar, 6 horas da manhã, eu coloco ele aqui. Você vai comer bem devagarzinho, né? Mauro, você cozinha, você que vai temperar, você eu que faço. Quer? Eu que faço. Ai, que delícia. Eu faço o pernil e seguir isso aí.
Aí ele vai derreter no papel alumínio, ele vai soltar uma gordura, né? Ah. Aquela gordura você faz um arroz ó, em seguida. Rapaz, olha. Nossa senhora. Pensa meu arroz com gordura de pernil de porco. Teve o pernil assado, né? Uma salada boa. Primeiro ele cozinha, né? Cozinha. Depois no fim você dá. Vamos, avisa a noiva aí, vamos marcar isso logo, é que delícia. Vamos. Eu comendo pernil, vocês me trazem. A gente vê a faca, você vê a noiva. O pernil a gente dá um jeito também. A gente traz boca. É. É isso aí. Isso aí. Mauro, obrigado então. Imagina, eu até que agradeço. A próxima. Eu que agradeço. Mauro, a sua casa é uma delícia. Ela tá gostando muito é da sua casa. É gostoso aqui, o entorno. Ô, Chico, leva ela pra dentro do quarto pra ela. Oi? Você quer conhecer o quarto? Quero, mas eu adorei. Pode mostrar lá dentro? Pode. Aqui, gente, o sossego agora. Então, mostra o vagabundinho. Ele tava tentado, ele tava um bagunceiro. Tentando. Ele dormiu, acho. Dormiu de canseira. Quanto tempo ele tem, Mauro? É de agosto. Você tem botou pra fazer em dezembro, janeiro, fevereiro. 6 meses. 6 meses. É novinho, né? Gente, uma, pode entrar lá, então? Pode. Vamos lá, amor. Você acha que ele cresce mais? Cresce. Opa, ele é novo. Acordei. Acordei. Mauro, abri. Quer que eu abra? Não, pode abrir. Acordei, gente. Eu não sei se você mostrou da outra vez sua casa. Você, acho que você nem queria que mostrasse a bagunça da cozinha, né? Uhum. E a mandioca tá lá, não foi? Tá no freezer. Aqui é, né? Aqui é quarto de quem? É meu. Aí que você dorme? É. Gente, os quartos são grandes, né, Mauro? É grandão, é. Legal. Marião, grandão. Até que não tá muito bagunçado. Ah, não. Olha na janela, a gente seria visto lá. Pode entrar isso aí. Vamos ver a vista da janela. Imagina de manhã cedo aqui. Oh, delícia. Atrás daquela mata, ele nasce a luz e sol. Ah, é? É. Ah, é verdade, eu lembro quando eu tava na casa da... Os cavalinhos. Oi. Ah, isso aqui pode entrar? Pode, eu toco isso. Oi. Pretinho, Nath. Bora. O que você tá olhando aí, amor? Não sei, uma galinha, um franguinho, um bichinho. Não tem uma cobra comendo, né? Não, eu fui até ver isso. Muito bem. Ah, titia. Esse aqui é você, Mauro? Que? Nossa, como você era gordo. Aqui eu tava magro. Mentira. Eu e minhas duas crianças. Mauro, você tá muito melhor agora. Eu também acho. Você tá muito melhor. Você tá melhor. Agora? Que isso? Você tá mais sereno. Tá mais bonito agora. Tá mais bonito mesmo, é verdade. Que assim, minhas crianças. Tinha chapeuzinho. Ela tem 15 anos e ele tem 12. Que hoje. Hoje. Mauro. Essa pessoa aqui não existe mais. Eu também acho que não existe. Eu nem conheci. Você já sabe que às vezes eu sinto mesmo? Você tá muito mais jovem. Tá nascendo agora, né? O que aconteceu comigo foi assim, uma troca de caça. Troca de caça. Parece isso mesmo. É, uma troca de caça. E você vai voltar. Vou. Você continua fazendo exercício. Uhum. E a perna? A perna tá tranquila. Mexe não, bem. Ele não dava exercício. Tão bem assim. Nossa. Você vai voltar. Ele tá andando melhor. Da última vez que eu vim aqui, você tá andando melhor. Não desiste. Você tem que, sabe, todos os exercícios direitinho, as séries. Tem que voltar. Opa. Tem que voltar no fisioterapeuta física. Pra pegar, porque vão mudando as séries. Ó, oh, eu vou pegar essa sorte, comer esse pernil, eu vou andar a cavalo aqui. Tem mais coisa pra nós fazer. Eita, amém. Vamos lá no outro quarto, você. Vamos lá. Amém. Esse outro é o quadro de hóspede? É, pode entrar aí. Muito grande. Ah, você quer ver? É bom, ela vai ver a sala primeiro. Vamos. Feijãozinho, clareira, eita. Eu tô achando que ela gostou dessa casa, viu, mano? Não, adorei aqui. Adorei. Eita. Só falta toque feminino. Só falta a mulher cuidando. Mas quando ela tava aqui, ficava... Eu sei, vocês querendo. Falaram, com certeza. Com certeza. Aqui que ela dormia. Ah, mas onde que tem banheiro que você falou? Aqui do lado esquerdo, atrás de você aqui. Pode abrir a porta. Tem aqui? Não, aqui. Aqui, amor, aqui. Aonde? Não, é aqui. Aqui? A porta entrou esse não aqui. Ah. Nossa, é um outro banheiro. Gente, dá pra dormir nesse banheiro. Olha o tamanho. Nossa. A gente já deu uma casa assim. Nós moramos numa casa assim. Lá no alto da Santa Bárbara, gente! É uma delícia, né? Banheiro grande. Adoro! E pra lavar, parece que é mais fácil. É, do que quanto pequeno. Maior, você é mais fácil lavar. Verdade, é. Adorei! Ah, Mauro, se eu morasse aqui, eu tirava a porta desse banheiro. Eu acho que banheiro com porta assim, ainda mais dentro do quarto, não precisa. Ô,
Olha, essa vista também é legal, né? Vê aqui pra você ver. Ai, que delícia! Que lindo! Que gostoso, mano. Florido, né? É. Eu já vi um maracujá ali que eu achei maravilhoso. Esse lugar é bem ajeitado, viu, mano? Aqui é o primeiro maracujá daquele pé ali. É? É. Eu plantei depois eu vesti aquele pé maracujá. Ah, é? Uhum. Enorme o maracujá, né? Grande. Ah, tô vendo ele daqui. Forradinha a casa, né? Ah, a casa é muito boa, muito gostosa. Pretinho, para! Deixa ele. Como é que é o nome dele? Pretinho. É Pretinho? É. E o outro que não tem os olhos? Beco. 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 Pretinho, eu já tive uma pretinha. É. Ela morreu com uma pretinha 18, que era 17 marrom. Anos, só que ela era marrom. Uhum. E pretinho era marrom. Tá vista a casa, mano? Ai, de amor. Eu deito no sofá ali, se eu deixar a porta aberta, ele vem correndo dentro do meu lado. É. Ele é muito amoroso. É. Ele é muito amoroso. O meu fica dentro de casa. O meu não, o nosso filho. Ainda bem que você falou que é seu. Não, é nosso, não senhor. Eu não quero ter o cachorro, eu acho que o cachorro é dele. Não, ele é, mas é seu filho. Não lhe pertence, mas é seu filho. Tá bom. Aí não sim. Lhe pertence. Pertencimento é outra coisa. É, isso mesmo. Ô Mauro, isso aqui é você também? É. Que é isso, cara? Nem não conheço. Nossa, nossa. Onde que é isso? É aqui? É no sítio lá em cima aqui. É que você era, eu lembro de você, era mais gordinho mesmo. Você lembra? Lembro. Aí que chega a primeira arrumagem de fatura. Onde? Esse ano vamos fazer de novo. Vamos fazer. Você vai hoje? Não, esse ano. Quer dizer, esse ano? Essa aqui foi o primeiro em 2010. Esse ano eu quero ver se eu faço, vai ser a 22ª já. 22ª? De trator. De trator. Então essa aí foi no ano 2000? E 10. Mas como então? Como que é 22ª? Faz 12 anos, né? É a primeira essa aqui. Então, ah, então é 12ª. É. Você vai ter gente de 22ª. Eu acho que tem que ser aquela lá de trás. Essa aqui? Eu acho que é. Não, a outra. Essa é a mais verde, eu acho. Né, ô Mauro? É, a mais verde. Eu acho que essa é a mais verde Ai, toda. Beleza, então vai essa. Ela não tá nem madura, nem verde, nem. Ah, mas eu queria experimentar essa redondinha aqui. Não, pode ser. Mas vai ter que descascar pra mim. Descasca, né? Verde ainda. Lógico. Então tá. Tá bom? Tá ótimo. Então vamos dar tchau pra ele só pro filme? Vamos. Vai, então vai. Ô Mauro. Ô Adriana, obrigado por ter vindo. Hein? Muita fé, viu? Muita alegria, que vai dar tudo certo. Vai sim, você vai ver. E adorei esse projeto aí de começar a alugar, fazer. Vamos começar. Ô Chico, se você souber de alguém, gente boa. Nossa, só que ficou na sombra lá. Vem mais pro sol aqui. Não pareceu nada assim. Quer que abrace de novo? Vai. De falso? Olha que homem falso. Porque ficou na sombra e o sol. Aonde? Ah, aqui tá mais bonito. Então deixa eu despedir de novo. Vai. Agora tá bonito. É logo que a gente tá de volta com a faca pra comer uma leitoa. Se Deus quiser. Não, tem que trazer a faca antes, né? Bem antes. Vai, segura aqui. Segura. Tomara que a internet não judie nós. Vai judiar nada. Mauro. Ô Chico, Deus abençoe, amigo. Tamo junto, hein? Obrigado, viu? Um prazer receber você aqui em casa. Foi uma delícia. Vamos levar a sua mensagem pro mundo. Cada vez que você vem, deixa uma coisa boa. Vamos ver se dessa vez. O que eu deixei hoje aí? Nossa, tô esquecendo o quê? Não, você deixou uma coisa boa gravada. Bem, eu tô brincando, tô sabendo. A carteira que você deixou. Nossa! Escuta, gente, o Mauro vai querer alugar a casa dele. Então, em breve, nós vamos mostrar essa casa. Não, pode deixar nós aqui que eu já gravei a casa. Em breve, nós vamos mostrar essa casa totalmente limpa mobiliada, né? Isso, alugar de fim de semana. Final de semana, só pra né? Final de semana, é. Ou às vezes tem gente que quer vir durante a semana. Ah, também né? Pra fazer. É só pra frisar que não é pra alugar definitivo por ano, é. Não. Escuta, mas aí pra onde você vai na hora que ia alugar aqui? Não, tem outro chalé lá, né? Ah, daí você vai lá, tá. Uhum. Você não e vai ficar casa? Usando aí, não. Não, não. Deixar os clientes em paz aí.
Casa do Mauro tem uma vantagem, que ela é bem pertinho do centro da cidade. Aqui dá o quê? Uns 3 quilômetros? 2 quilômetros aqui na igreja. 2 quilômetros na igreja. E a estrada maravilhosa, isso. Dá pra vir tranquilo é e linda. É plano, a estrada é boa. E linda. Isso aí. Tem bastante. Nós já moramos cavalo, pra esse lado. Vamos fazer passeio a cavalo. Ah, também. Tem passeio a cavalo? Tem um grupo de pessoas pra trabalhar comigo, né? Legal. Ô Mauro, então dá um pau nesse negócio aí dessa casa, porque amor. Capaz já de gente querer alugar desse jeito que tá aí, viu? Sei não. Não, eu dá um trapo nela, né? É facinho, as mulheres pra trabalhar, tá do outro lado, só dá um grito, vem. Ah, eu acho que faz uma boa faxina, que já tem gente que vai querer vir com uma faxina, boa faxina. Já dá, né? Tem fogão a lenha, gente, pra quem quiser recordar a experiência de cozinhar na lenha. Tem fogão a gás? Tem. No dia frio... Tem uma lareira, gente, tem lareira. E o Mauro vai colocar duas redinhas aqui, duas, né? E tem, como é que chama o homem que tira leite aí? O Vanderlei, tem leite pra tomar com café ali. 5:30 da manhã vem o leiteiro tirar leite, então tem leite do pé da vaca. É, gente, faz amizade com o leiteiro, vai com a canequinha lá e com chocolate, ou então com café e já toma um quentinho. Aí. Gente, é isso aí. Até a próxima, então. Vai com Deus, amigo. Você também. E ele nos abençoe. Olha o pôr do sol, que lindo. Filma, amor, vê se você consegue pegar. Não dá pra filmar isso aí, não. Não? Não, o sol tá muito forte. Sim. Vamos lá, vai andando pro carro que eu vou filmar você. Tá aberto lá? Acho que tá, não sei. Eu não fechei, não. Tchau, Mauro. Tchau, Débora. Vai com Deus.